para os maninhos como método de um console não tem nada de importante no momento e de interessante também apenas o modo criador e aquele save do peyote para poder transferir roupas massivas então com esse método de hoje com dois consoles fazendo com aquele seu amigo que você confia vai poder estar tá criando tudo isso completo como vocês viu no clip sem nenhuma preparação vou ensinar você está jogando colete de magnata criando também vou ensinar aqueles bracelete como vocês manter também no conjunto e vou ensinar como vocês criar o seu suíte logo a escolha então é importante acompanhar esse vídeo até o final registrou como chefe colocou nesse de magnata que vamos precisar desse colete que eu vou ensinar como vocês passar no final entra dentro do serviço titânico eu estou numa sessão apenas por convite inicia sozinho e aqui dentro do serviço titânico a pena vai estar tá jogando umas bombas adesiva aqui no chão e assim que vocês jogar a pena vocês vai estar tá explodindo e vai estar tá puxando o celular e saindo do serviço. E agora vocês vai estar tá explodindo essas granadas. E assim que vocês segurar a seta para a direita para explodir. Aí vocês entram dentro da loja, saem. E agora assim que nascermos na sessão. Tem um time que a gente tem que estar tá fazendo bem rápido. Para conseguir estar tá salvando a roupa. E se numa sessão não funcionar. Vocês encontram uma nova sessão até dar certo também. Então a minha deu certo de primeira. Eu nasci assim. Agora vocês vêm correndo para a loja. E temos que pegar aquela seta da roupa para a gente ser expulso. E conseguirmos o traje de Nata. Seta para roupa, aguarda ser expulso. Assim que vocês ser expulso, vocês apenas vai estar tá, é, desaposentando de chefe e podemos considerar que já é nosso colete. Vocês tem que ter esse colete, que no final eu vou ensinar como vocês passar Salva com o nome de colete para baixo. Agora vamos estar tá criando os conjuntos. Vou deixar um tutorial completo na seção como abaixar o netcut e como usar também. Vocês vai estar tá vindo em estampa preta, número 58. A primeira base que vamos salvar no console 1, acompanha esse vídeo até o final para vocês conseguirem fazer 100%. A primeira base vamos criar do suíte logo primeiro, para poder receber o suíte logo que vamos escolher na sequência. A gufe estilizado número 67 em jaquetas esportiva, apenas cria semelhante da forma que eu estou ensinando para vocês ter sucesso no final. Para vocês conseguirem fazer 100%, porque cada conjunto é uma textura diferente que eu estou subindo aqui para vocês. E na sequência, vocês vai estar tá vindo aqui onde fica as bermudas e vamos estar tá deixando a samba canção Corações número 34. Colocamos por ela, vocês vêm também em calçados esportivo e vamos estar tá buscando pelo número 35 Atlético Preto. Estou trazendo para vocês esse método de uma forma para vocês poderem estar tá fazendo ainda os melhores outfits do jogo. Vocês salvando no console 1 assim... E no console 2 vocês vai colocar por esse macacão de corrida branco para fazer a preparação do suíte Logo... Mas esse primeiro não é o qual que vamos escolher... Apenas para poder fazer a base para poder estar tá escolhendo depois aquele que vocês achar mais bonito... Então salva-se no console 2, observa a ordem que eu deixei também vai colocar em cima daquele que salvamos no primeiro slot e vamos estar tá vindo aonde fica a jaqueta de elegante e vamos deixar a jaqueta acolchoada safira número 14 uma vez que vocês colocar vocês vai estar tá salvando assim no último slot com o nome de merge e vou estar tá mostrando a ordem que eu salvei para vocês deixar assim também. Ah lá, a primeira ordem foi assim: com a bermudinha. A segunda foi aquele macacão de corrida que vocês têm que salvar por aquele macacão no começo. E no último, esse merge. Então coloque em cima do console 1. Um. Vou deixar na descrição o tutorial completo como usar o NetCut, como ativar, como fazer o console 1 e 2. Apenas no console 1, vocês vai ativar esse paraquedas de Israel. Tem que ser ele, as primeiras vezes que vamos fazer agora para funcionar. E assim que o amigo nasceu no console 2, ele vai colocar em cima do segundo conjunto que salvamos nessa ordem. Não vai colocar nenhum paraquedas para -queda funcionar. E no console 1, apenas vamos remover. Assim que regressarmos à sessão, vai estar tá nascendo dessa forma. Isso é apenas a base, porque depois disso agora vamos poder escolher o suite logo que almejamos. Tem que fazer essa base primeiro. Entrou no porco fardado, passa uma seta para merge e volta para atual. Observe o que vai estar tá passando. Isso é apenas a preparação, porque a partir de agora você vai escolher suíte logo Dinca, suíte logo a escolha, galera. Então é importante fazer essa preparação primeiro. Então eu espero que até aqui vocês tenham entendido. Vamos, tá vindo, colocando a escuta LCD, mas sempre encomendo vocês entrar em um caminhão de problema para nunca cair de mal perdedor. Nasceu na sessão assim que vocês removeu antes de salvar o conjunto, vocês vai estar tá vindo aonde fica as calças esportivas. Vamos deixar a calça de moletom branca listrada número 89 e vai estar tá salvando com o nome de console 2. Uma vez que você salvou assim, agora vocês vai estar tá usando a mesma base e vai estar tá vindo em camisetas deixando a número 91 um, a gola verde. Uma vez que vocês comprar, vai estar tá salvando com o nome de merge no último slot. Observa a ordem que eu salvei também, porque agora vamos estar tá salvando no console 1 o suíte logo almejado, menos o macacão de corrida safira, porque fizemos a primeira preparação com aquele suíte logo. Então agora vocês vão escolher: vocês podem escolher Dinka, podem escolher qualquer um outro, eu vou escolher por esse. Vai funcionar com todos aqueles de baixo e vamos estar tá salvando assim no console 1. Esse vídeo bem detalhado para vocês. Muito legal. Vamos montar aquele conjunto até o final. Apenas acompanha para vocês conseguir fazer. Colocamos em cima do console 1. Vamos estar tá vindo aqui ativar o paraqueda de Israel. Assim com o amigo nascer no console 2, ele apenas vai colocar em cima do segundo conjunto sem ativar nada. Isso para funcionar. E assim que regressarmos para o console 1, apenas vamos estar tá removendo o paraquedas de Israel, fazendo o procedimento do Neticute. Vamos estar tá nascendo assim que regressarmos para a sessão, assim com o suíte logo almejado. Vou estar tá deixando umas dicas bem legal para vocês nessa gravação, depois de pronto essa preparação, que vocês não precisará fazer novamente. Porco fardado, mas entra num caminhão de problema, passa a seta pro merge e volta para atual. Vai estar tá passando esse suíte logo e essa base para a gente poder estar tá montando o sapatinho, a calça, as luvas. E vou estar tá mostrando a ordem que vai salvar também. Então vamos estar tá colocando os braceletes para a gente manter ele no final também. Para os maninhos que gostam de bracelete, pode estar tá deixando. Esses bracelete com speak. E na sequência, antes de salvar, vocês vão estar vindo aonde fica as bermudas. E vamos estar deixando por essa numeração aqui. A número 30, E4, é Samba, Canções, Coração. Como eu já trouxe o versão feminino como criar assim, sem nenhuma transferência muito legal. Vou trazer muito mais para vocês aqui no canal. Salva-se com o pé descalço no console 1. Um. Agora essa parte é muito importante. Essa base que fizemos do torso 2 vocês vai estar tá salvando em outro slot, porque no final vamos precisar. Então vai salvar com o nome de base, porque no final vamos estar tá pegando aonde salvamos aqui em outro slot e vamos estar tá colocando na posição que eu deixar, galera. Então assim que vocês salvou aquela base em outro slot coloque em cima do C1 novamente que salvamos assim, vai estar tá vindo em tênis de skate deixando o tênis de skate de cinza. O número 3, e agora vocês vai fazer o seguinte: vai salvar com o nome de console 2, e na sequência vocês agora vai estar tá vindo aonde fica esse conjunto do Tron e vamos estar tá buscando pelo sapatinho de cor laranja. Uma vez que vocês comprar, remove essa máscara e vai estar tá salvando com o nome de sapato no último slot. O colete depois vou estar tá mostrando a hora que vai entrar aquele colete que salvamos no início do vídeo. Então, a base também vou estar tá mostrando. Vocês agora coloquem em cima do console 1 um, onde salvamos sem o sapato. A pena vai estar tá ativando é, o paraquedas. E dessa vez tem que ser o padrão. Porque vamos estar tá montando o um sapatinho nessa base, depois a calça e depois a luva. Apenas acompanhando o vídeo, vai conseguir fazer com sucesso. E assim que o amigo nasceu no console 2, ele coloca em cima do segundo conjunto e apenas ativa o paraquedas. Assim que regressarmos para o console 1, vamos remover o paraquedas naquele conjunto que deixamos sem sapato. Assim que regressarmos para a sessão, vai estar tá nascendo dessa forma. Aí agora novamente vamos tá entrando aqui no porco fardado, mas encomendo sempre vocês entrarem dentro de um caminhão de problemas e ter um amigo para retirar conjunto, deixando a posse do jogador. Apenas passa a seta em cima de sapatos e volta para o atual. Fazendo esse procedimento já vai estar tá passando o sapatinho também. E vou estar tá mostrando como manter a textura do sapato. Colocou escuta LCD, retirou o conjunto. Vocês agora, aqui na loja, vai fazer o seguinte: vamos estar tá vindo no primeiro slot onde salvamos com console 1, vai estar tá salvando por cima dessa forma e agora. Com o mesmo conjunto para fazer o console 2... Vocês agora vai estar tá vindo aqui... E vamos estar tá deixando por essas botas emborrachadas... Que eu vou deixar a numeração aqui mostrando aqui para vocês... Número 25... A trilha preta e azul... Para poder estar tá mantendo a textura do tron laranja... Tem que colocar essa bota para poder manter a textura... E cada codificação... Vou estar tá deixando na lista da minha amiga na decisão... O corte reto desgastada preta número 43... Vocês vai estar tá deixando... E agora vocês vai estar tá salvando assim no console 2. Vou estar tá mostrando a ordem que eu estou deixando para vocês verem a forma que eu estou salvando também. Vocês deixando semelhante. E agora para salvar no último slot, vocês agora vai estar tá buscando por essa calça gorca laranja número 17. Vou estar tá mostrando no final a calça que vai manter a textura dessa gorca. Salva com o nome de calça no último slot. Depois eu vou estar tá mostrando tudo, aonde vai entrar o colete, como vamos fazer a preparação para passar por torso 2, tudo em geral, galera, tudo bem tranquilo. Observa a ordem que eu deixei, coloque em cima do console 1, e apenas vamos estar tá ativando o paraqueda padrão. Isso para a gente fazer a preparação. Como fizemos o sapatinho, agora é calça. Assim que o amigo nascer na no console 2, ele apenas coloca em cima do segundo conjunto, ativando o paraquedas padrão. Assim que regressarmos para o console 1, apenas vamos estar removendo o paraquedas. Assim que voltarmos para a sessão, já vamos estar nascendo dessa forma. E, uma vez que vocês nasceu assim, vamos fazer o mesmo procedimento. Sempre encomendando vocês entrar dentro do serviço um caminhão de problema e deixando a posse de jogador. Um salve aqui para Shift, que entrou aqui no serviço. E agora vamos fazer o procedimento de estar tá passando as calças. E como salvamos no último slot nessa categoria também, apenas passa uma seta para o último conjunto e volta para o atual. Observa que já vai estar tá passando esse uniforme gorka também, mantendo o nosso suíte logo. Já está com o sapatinho também. Os braceletes, como estamos mantendo no C1 e no C2. Vai permanecer no final. E vou mostrar como mantê-los também. Colocou o respirador. Completa a missão para nunca cair de mal perdedor. Salva-se no console 1. E agora no console 2, com a mesma base. Vocês vai estar tá vindo em luva. E vamos deixar a número 17. Tática militar 2 tons. Uma vez que vocês colocarem ela, é Poder manter a textura do qual vamos saber salvar no último slot. E no console 2 vocês salvam com essas luvas. E agora vocês colocam em qualquer conjunto aleatório porque só queremos a luva. E aí vocês vai estar tá deixando a motocross drive número 5, vai salvar assim com o nome de luvas no último slot, observa a ordem que eu deixei também, essa base que você está vendo no terceiro slot é no final que vamos usar e o colete também, então é parte por parte, coloque em cima do console 1 aonde salvamos sem as luvas, apenas ativa o paraquedas padrão. E assim com o amigo nascendo no console 2, ele apenas vai estar tá vindo aqui em estilos, vai colocar em cima do segundo conjunto que está com essas luva pincelada, ativa para queda Assim que regressarmos para o console 1, um, vamos estar tá em cima daquele que deixamos sem luva, apenas remove o para queda Voltando para a sessão, vai estar tá nascendo assim. Aí agora vocês entram em um caminhão de problema ou porco fardado completando a missão. Para nunca cair de mal perdedor, passa seta em cima de luvas e volta para o atual. Vai estar tá passando as luvas também Agora vocês vai fazer o seguinte Que vai estar tá entrando as partes mais importantes Retirou Vocês agora vai estar tá colocando pelo colete pesado e antes de nós fazer o torso 2 final, vocês agora vai estar tá salvando esse conjunto em outro slot aleatório. Porque agora vamos estar tá fazendo a parte do colete para bugar no corpo inteiro. Então salva em outro slot com o nome de mesclar. Porque no final vamos tornar salvar esse conjunto no console 1. Um. Então salva em outro slot. Porque depois vamos estar tá indo aonde salvamos e vamos passar. Então coloca em cima de qualquer conjunto aleatório novamente e vamos estar tá colocando a Guife estilizado número 67. porque agora é a parte do colete de magnata que vamos passar por corpo inteiro o tronco que vocês salvar. Então agora na sequência a Samba a canção a Corações número trinta é a parte bem importante aqui para vocês, o atlético todo branco número 33 em calçados esportivo. A pena vai estar tá colocando o colete pesado sem nenhuma brusa de fundo e vamos estar salvando assim no console 1. Como salvamos lá para baixo, a preparação que criamos... E agora vocês vai fazer o seguinte, vai colocar em cima aonde salvamos o colete no início, apenas vai colocar o Atlético todo branco e agora vocês vai estar tá fazendo o seguinte, eu vou estar tá removendo essas partes de cima, vai salvar assim com o nome de console doi e agora vocês vai fazer o seguinte, vocês vai estar tá salvando no último slot o corpo inteiro ou tronco que vocês queira. Observa que eu salvei tudo certinho, que depois vamos precisar. Esse mesclar também vocês têm que estar tá salvando da forma que eu fiz, em lugares aleatórios depois da preparação. E agora vocês podem estar tá escolhendo tanto os corpo inteiro de 2017, ou se não os Tron, ou se não aqueles corpo inteiro da arena, muito legal, e vai estar tá salvando no último slot. Eu vou querer fazer com esse nebulosa laranja e azul, número 15. Vocês podem fazer com ele que vai ficar muito legal. Ele que vai receber o colete de magnata, por torço 2 no final poder manter o colete de magnata também. Então, detalhadamente explicando para vocês aqui no canal, observa a ordem que eu salvei também. Vocês têm que estar tá deixando assim para funcionar. E dessa vez vamos tá pulando novamente pro para paraquedas de Israel salvamos assim no console 1, apenas vai estar tá colocando o paraquedas de Israel novamente, vamos tá ativando, ativou, e assim com o amigo nascendo no console 2, ele apenas vai colocar em cima do segundo conjunto sem ativar nenhum paraquedas, porque senão não funciona. Assim que regressarmos para o console 1, apenas vamos estar tá removendo o paraquedas. Removeu, vai estar tá nascendo na sessão assim, conforme eu nasci também, e no final vou estar tá mostrando como vocês passar qualquer cinto sem nenhuma transferência, galera. Muito bom, nasceu assim na sessão, entra em um caminhão de problema ou porco fardado, deixando a posse do jogador, passa a seta em cima do torso 2 e volta para atual. Observa que pegou completo passando o torso 2 e pegando também o colete de magnata. Essa preparação que vocês fazem sem nenhum programa, sem nenhuma preparação, apenas pegando no começo esse colete do Securo Serve. Retirou assim com a escuta LCD, vocês vão estar salvando assim no último slot com o nome de mesclar. E agora vocês vão fazer o seguinte: vocês vai estar vindo aonde salvamos, é, o merge, esse mesclar. Na outra preparação que fizemos, e agora vai fazer o seguinte: vai estar tá vindo aqui e vai estar tá salvando em cima do console 1. Tudo bem tranquilo. Para vocês poderem estar tá fazendo com a ajuda daquele seu amigo. Apesar dos métodos de um console a Rockstar ter corrigido e agora vocês vai estar tá vindo em cima daquele do base também que criamos no começo também aonde salvamos no terceiro slot e agora vocês vai estar tá vindo com esse conjunto aqui aonde fica as calças de cargo e vamos estar tá deixando por essa numeração para poder estar tá mantendo a textura do uniforme gorka cada uniforme gorca é um calça-cargos diferente. Não é a mesma calça-cargo. Então, essa que eu coloquei é para manter a textura da gorca que fizemos. E na sequência, vocês vão estar tá vindo em botas emborrachadas e vamos estar tá deixando a número 25. Uma vez que vocês deixarem, deixa a tática militar do estômago número 17, isso para poder manter a textura do sapatinho e também das luvas. Vai estar tá salvando assim com o nome de console 2. Observa a ordem que eu deixei também nessa ordem que vocês têm que deixar, e no último slot deixei o colete e também com aquele corpo inteiro que fizemos. Deixando nessa ordem, agora vou estar tá mostrando. Um espaço muito importante para vocês poder manter esses braceletes também. Então, para isso, coloque em cima do console 1 um da forma que deixamos, e vocês agora é importante que ativa junto o óculos, sendo aquele preto padrão. Ativou por esse preto de inverno e ativou também esse paraquedas de Israel. Assim que o amigo nascendo no console 2, nessa ordem que deixamos, a pena vai estar tá vindo em console 2. Clica em cima e o amigo não ativa nenhum paraquedas. Após fazer isso, assim que regressarmos para o Console 1, vocês apenas vão clicar X em cima do Console 1 e A no Console One, sem remover nenhum acessório para vir esses braceletes junto. Então, aqui regressamos para a sessão, vocês apertam Start, Missão Competitiva, porco fardado, passa a seta em cima do meléscalar que é o último, e volta para o atual. Observe que manteve o suíte logo, veio o colete de magnata também veio os bracelete e agora depois disso vou estar tá mostrando para vocês como passar qualquer cinturão à escolha removendo esse cinto também tanto cinturão de paramédico, codre policial Qualquer coisa que vocês queiram bugar nesse conjunto e essa base que eu vou estar tá mostrando para vocês aqui, eu já salvei ele no último slot. Vocês nunca apagam ela porque vocês podem estar tá usando ela para poder estar tá criando bases diferentes, galera, usando esse suíte logo. E esse segundo é para poder estar tá passando o torso 2. Sempre mantenha a salvo para vocês não precisar fazer essa preparação de novo. Então, para poder passar qualquer cintos, assim que a gente salvou aquele conjunto no último slot, vocês vai escolher o cinturão que vocês queiram também. E vai estar tá salvando em outro slot. Eu quero com aquele cinto ali mesmo de paramédico. Então vocês compram esse formigador preto, corre na frente do telescópio, travou desse jeito. Então vocês agora vão estar tá vindo em estilos, vai selecionar o nosso conjunto que criamos, sem nenhum programa, com o suíte logo a escolha. Vocês vão estar tá salvando aqui na loja é, dos chapéus para não perder. Tem que salvar assim antes e depois vocês entram em missão. Um serviço titânico, confirma para jogar sozinho. Vai estar tá vindo até a loja de arma. Tem que estar tá vindo aqui dentro. Remove esse equipamento e vai estar tá salvando aqui dentro do serviço titânico no último slot. Uma vez que vocês salvar. Agora vocês vão colocar em cima do cinto que vocês queiram passar por conjunto. Então eu vou deixar esse de paramétrico que vai ficar bem legal. Aí puxa o celular, sai do serviço. E assim que vocês nasceram na sessão, vai vir aqui criado pela Rockstar, missão competitiva: um caminhão de problema deixando a posse de jogador e passa a seta em cima do último conjunto. Somente isso. E vai estar tá acontecendo isso, vai estar tá passando um cinturão. Mas se vocês não salvar nada por cima do último conjunto, vocês podem passar outros cintos também. Tanto aqueles de corrida colorido, corda policial, vocês podem passar por o conjunto. E também podem passar aqueles cintos do cassino muito legal. Eu espero que vocês tenham gostado desse full tutorial, como criar manualmente sem nenhum programa. O melhor método para vocês poderem fazer roupa no momento. Um forte abraço do Manenoque, fica na paz todos. E até o meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!